Olá amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari F1 Collection, edição número 26, que é a Ferrari 246 F1 que o belga Olivier Jandambian correu no GP da Bélgica de 1958. Indo ao fascículo, aqui é falando sobre o piloto Olivier Jandambian, né? Um belga que venceu 4 vezes as 24 horas de Le Mans, né? E fala também que lutou na resistência, né? Na Segunda Guerra Mundial. Então, um herói de guerra que após esse período de guerra ainda acabou sendo piloto de corridas, né? Nessa foto aqui vemos o Olivier Jandambian antes de alguma corrida, não sei ao certo qual, que não está marcado aqui, deixa eu ver, ele com o Musso, né, Jandambian e o Musso, antes do GP da França de 1958, está falando aqui, né, falando sobre a 246 F1, ela estreou em 1958 no Grande Prêmio da Argentina. Ao todo foram 25 corridas desse modelo, com 5 vitórias, e dessas 4, 1 e 2 que conseguiram fazer. Foram 7 pole positions e 10 voltas mais rápidas, né, no período de 1958 a 1960, computado aqui, né? Mais fotos daquele ano, deixa eu ver aqui. Na foto da esquerda a estreia do carro, né? Na foto central, Mike Houghton, segundo colocado no Grande Prêmio da Inglaterra. E na foto à direita, Jandambian comemorando a vitória junto com Phil Hill nas 24 horas de Le Mans daquele ano, de 58, né? Mais detalhes daquele ano, acima aqui, outra foto das 24 horas de Le Mans 58, né, vencida por Phil Hill e Jandambian. Ao centro aqui, o Grande Prêmio da Alemanha de 58, onde vemos vários pilotos aqui, entre eles Tony Brooks, Peter Schell, Mike Houghton, Peter Collins, nesse pelotão aqui. E à direita, Mike Houghton no Grande Prêmio da Itália de 58, né? Essa foto de pit aqui, colorida, foto rara, né? Que, né, normalmente as fotos eram em preto e branco nessa época, né? Mas mostra bem os detalhes da máquina roça da Ferrari, né? Deixa eu ver aqui, falando só detalhes mesmo de box daquela temporada, né? Nesse pôster do Jandambian, falando sobre o campeonato de construtores que começou naquele ano de 58, né? A campeã foi a Van Wall, com 48 pontos de 57 totais. A Ferrari foi vice-campeã com 40 pontos de 57 totais. Em terceiro lugar ficou a Cooper Climax com 31 pontos. Né? A Van Wall então tem a primazia de ter sido a primeira campeã mundial de construtores. Né? Aqui falando sobre o Grande Prêmio da Bélgica, né? com a equipe Écurie Francorchamps, né? Uma equipe belga também, que correu com uma Ferrari numa cor não usual, no caso amarela, né, representando a cor do país, né, e que teve Jandambian como seu piloto, né. Aqui falando uma foto do Jandambian, não fala de quando que é a foto, né? Provavelmente é uma foto da época mesmo, né? Na carreira do Olivier Jandambian na Fórmula 1, foram 14 corridas disputadas. Ele disputou corridas pela Ferrari, Cooper, Lotus e Emerson, né?
Emerson, não Emerson, né? O melhor resultado que ele teve foi um segundo lugar do GP da França de 1960, e na sua carreira ele marcou 18 pontos, né? E na carreira da Fórmula 1, a sua melhor posição foi uma sexta colocação na temporada de 1960. Aqui mais detalhes da Ferrari daquele ano, né? Nessa foto da esquerda aqui, Mike Houghton disputando o GP de Mônaco, né? E na foto à direita, a chegada no GP da Bélgica, provavelmente é o Houghton também. Não especifica certinho quem que é, né? Na corrida da Bélgica de 58, o vencedor foi o Tony Brooks, provavelmente é ele então recebendo, pela Von Wall, né? Tá com cara de ser ele mesmo. Em segundo lugar ficou o Mike Houghton de Ferrari, em terceiro lugar Stewart Lewis Evans de Von Wall também. Olivier Jean-Dambian chegou na sexta posição com a Ferrari da edição, né? Aqui o momento pré-largada, Mike Houghton com... Deixa eu ver se fala aqui. Não fala quem são os pilotos, mas dá para reconhecer o Mike Houghton logo de cara aqui na foto pré-largada de alguma corrida daquela temporada, né? Nesse raio-x do carro, mostrando as particularidades, né? As dimensões, o chassi, os freios, né? São detalhes daquele carro, né? Nessa foto aqui, Jean-Dambian correndo na Bélgica, né? Uma foto colorida, né? Detalhes do motor, que tinha 280 PS a 8.500 RPM, né? Um V6 a 65 graus, e a suspensão do carro. São os detalhes dessa Ferrari que marcou época no final da década de 50, né? Detalhes técnicos, né? O motor frontal V6 a 65 graus, que tinha 2.417 centímetros cúbicos, né? Um 2.4, que rendia 206 kW, 280 PS a 8.500 RPM, o que dava 116 PS por litro. Era um motor com duplo comando de válvulas, duas válvulas por cilindro, carburador Weber, né? Três carburadores de corpo duplo, no caso, né? O motor V6, né? Que mais? Câmbio manual de 4 marchas, né? Rodas de 16 polegadas raiadas, né? Com 5,5 de tala na frente, 6,5 na tala traseira. Tanque de combustível de 160 litros e 560 kg de peso, que levavam a 280 km horários de velocidade máxima, né? E a próxima edição da Ferrari F1 Collection será a Ferrari 126 C2, que o francês Didier Pironi correu na temporada de 1982. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Uma miniatura que não vem na cor tradicional, né, da Ferrari, né, de ser vermelho, né? Foi uma equipe satélite que conseguiu um carro da equipe, né, e teve permissão do Enzo Ferrari para fazer as cores do país, né? Já que a Ecurie Francorchamps era uma equipe belga, né? Que acabou chamando inclusive um piloto belga para correr pela equipe. Por isso o amarelo, né? São uns fatos raros, né? De permissões que Enzo Ferrari permitiu com seus carros da equipe, né? Um caso famoso disso é na era pré-Fórmula 1, em que o brasileiro Chico Landi também, ele conseguiu uma Ferrari também para correr, né? E ele acabou correndo com o carro nas cores do Brasil, se eu não me engano, o carro era verde ou azul, não tenho certeza. Mas eu sei que o Landi também, ele conseguiu esse efeito também, de correr com uma Ferrari com as cores do Brasil, já que era comum cada país representar com uma cor o seu país naquela época das corridas de Grand Prix, né?
Tá perfeita a miniatura, todos os detalhes estão visíveis, né? A parte do painel, a alavanca de câmbio, né? O enorme volante, né, que esses carros tinham, né? Essa aqui tá indicando a marca do fabricante de pneu, né? A Engelbert, né? Então tá muito bonita mesmo, muito chamativa mesmo, né? E junto das outras 246F1 que tem na coleção, ela dá um ótimo destaque, né? É um carro muito vencedor, né? E que com essas versões de outros pilotos daquele ano também deixam ela muito bacana de se ter na coleção. Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.